92. Parabéns pela lateral. 93 com 102. Não perdeu um canto aqui. Nada, nada. Parabéns, hein? Na caneta não é fácil. 93 com 111. Hã? 205. Não. Meu Deus, ô Felipe, olha ali. Olha, é demais. Campeão, pessoal. No princípio, pensei que vai ganhar. Mais de 200 cantos. Que máquina.